Apareça, eu venho diminuir para que o Senhor cresça, ó Pai. Ó Deus, em nome de Jesus Cristo, eu venho colocar, Senhor, o culto desta noite diante do teu altar. E o Senhor, meus amados, vem derramar poder e graça no meio do teu povo. Ó Espírito Santo de Deus, sinta-se à vontade em nosso meio. Vem com a tua presença maravilhosa inundar nossas vidas, da tua glória. Ó Pai, vem nos dar santidade. Ó Espírito Santo, vem guiar nossos passos, como devemos agir, como devemos falar e pensar. Ô Deus, que sem ti nós não somos nada. Nessa noite, meus amados, estamos aqui, Senhor, para buscar a tua presença. Ô Deus, não somente para buscar a bênção, mas para buscar, Deus amado, a presença que o Senhor nos dá. A presença com o mundo, Deus amado, não pode saber, não pode explicar. Ô Deus, e só, Deus amado, quem é do Senhor, sabe a presença que o Senhor nos dá. Ô Pai, que a cada dia essa presença ela não venha, Deus amado, sair de nós, que ela vem sempre permanecer. Ô Pai, em nome de Jesus, aquelas pessoas que não chegaram ainda, que o Senhor vem trazer. Ela decidiu ontem, né? Ela falou comigo e nós fizemos hoje, nós fizemos pouco.
vai se vender semana que vem nas praias mais, amém? Então que Deus venha abençoar e você compra aí, não deu nem para fazer direito, porque temos aí os irmãos nossos, então hoje nós temos, ó, coxinha de catupiry, coxinha comum, e trouxemos pastel de milho com catupiry e quibe, recheado de carne, tá uma delícia. Pena que eu já experimentei, deu tempo. Amém? O Senhor, que conhece seu coração, que conhece a sua vida, que conhece a sua necessidade, pode não dar muito tempo, não, mas nós não podemos deixar de falar. Glória ao teu Pai. Jesus, não acredito, não acredito. Só a Carla, só a missão da Carla, porque eu olhei. Só ela falou glória ao Pai. Vamos ver. Glória ao Pai. Glória ao Filho. Glória ao Espírito Santo. Se Deus é por nós, o Senhor é o nosso pastor. Agindo Deus em nossas vidas. Eu posso todas as coisas. E se Jesus me fortalece, então pisa na cabeça do bicho aí, ó. Pisa na cabeça dele. Pisa, pisa, pisa na enfermidade, pisa na dor, pisa na mágoa, pisa na tristeza e deixa Deus operar o milagre da sua vida. Porque Deus, Ele é fiel, Ele é soberano, Ele é poderoso e agindo Ele, aleluia. Só um minutinho. Amém, igreja? Agindo Deus na sua vida, ninguém pode impedir a tua bênção. Hoje nós vamos fazer diferente por causa do tempo. Eu vou falando a revelação que o Espírito Santo está me dando. Mas não só fala que ele me dá. E eu sempre falo para os irmãos, irmãos, eu não sou Deus. E o dia que Deus usar vocês, vocês vão falar, pastora, como que você conseguiria? Vocês vão ver. Deus fala tudo em mistério e por código. Você acha que Deus fala assim, ah, fala com o Marcelo ali que eu vou falar? Não, tudo por código. Então vocês vão ver o dia que Deus usar vocês, você vai, meu Deus, como um analfabeto que não tem estudo direito, que não sabe falar direito, que não sabe vestir direito, conseguia interpretar os mistérios de Deus. É porque Deus é que escolhe você. É Ele que te escolhe. Então quando Ele te escolhe, Ele te capacita. Amém? Então, se Deus não tivesse me escolhido, jamais eu conseguiria passar a mensagem para os irmãos. Então, eu vou passar o que o Senhor está me passando. Os irmãos vêm aqui na frente para nós fazer uma oração só. Porque nós fazemos muitas orações, né? E já é 9 mil. O Espírito Santo, que conhece o seu coração, que conhece a sua vida, que conhece a sua necessidade. Vou falar uma vez só e vou passando, porque hoje não tem tempo. E vou passando as revelações. Me revela que ele está dando 7 livramentos aqui nesta noite. Você que sentir que é com você, vou contar até 3. Você que sentiu um toque. Ó, 3 é de assalto, viu? E 4 de acidente. Então cuidado com o carnaval, viu? Cuidado, muito assalto. Então você que sentiu, vou contar até 3. 1 em nome do Pai. 2, em nome do Filho. E 3, em nome do Espírito Santo. Receba aí os mistérios. Receba o toque do Espírito Santo. 7 livramentos que o Senhor está dando neste início de carnaval. Quem sentir, vem aqui na frente. Quem não sentir, fica sentadinho aí. Depois não fala que eu não avisei, tá? Quem sentir, vem. Quem não sentir, não vem. 7 pessoas. A segunda revelação que o Espírito Santo assim me faz, porque Ele é fiel, Ele é justo, Ele é soberano, Ele me mostra a sua vida toda embrulhada, tipo um casulo, cheio de teia de aranha. Você está todo embaralhado. E de todo jeito que você tenta sair da situação, você não consegue. Você está todo embaralhado, assim, ó. Tipo uma teia de aranha. E você está sufocado dentro dessa teia de aranha, mas o Senhor, que é o Deus de Israel, está tirando dessa situação nesta noite. Dívida, vida amorosa, vida espiritual,
todas as áreas da sua vida, Deus está arrancando. Deus está jogando por terra essa teia de aranha que deixa no meio. Dessa pessoa, se tiver, pode vir aqui na frente. 10 pessoas. Porque assim me revela o Espírito Santo. E ele está, vai mudar a tua história. Ele vai mudar a tua vida. O diácono vai ungir essas pessoas. Porque o Senhor vai operar um milagre na vida dessas pessoas. Agindo Deus, quem impedirá? Ninguém. Cerca a parente, viu, gente? Cerca a parente, cerca filho, viu, que vai viajar. Que Deus está dando livramento de acidente de carro e dando livramento de assalto. Amém? Porque o Senhor, ele é fiel, ele é soberano, ele é poderoso. A outra revelação que assim me passa o Espírito Santo, ele é fiel, ele é justo, ele é soberano. Ele me mostra 3 casos que o médico já falou com essa pessoa que é fase terminal. Que essa pessoa, o câncer dela não vai ter cura. Mas o Senhor mandou dizer que ele é o médico dos médicos. E que ele está aqui nesta noite para curar 3 pessoas. Se tiver, pode vir aqui na frente, porque o Senhor está curando. A outra revelação que assim me passa o Espírito Santo, eu vou passar a todos para nós orar. Olha, você está numa situação tão difícil que você já pediu ao Senhor, você não sabe mais o que fazer. Você já está entrando em desespero. O Senhor me mostra muita lágrima, muita dor, muito sofrimento, muita tristeza. E o Senhor hoje, 2 pessoas, o Senhor hoje está trazendo refrigério para a sua alma e a resposta. Amém? Aí 2 aqui já tomou posse. Pode vir tomar posse do seu milagre, da sua vitória, porque o Senhor, ele é fiel, ele é soberano, ele é poderoso, e agindo ele, quem pede? Cada um dos irmãos aqui que foi revelado, eu vou orar, e você também vai orar. A revelação que você se encaixou, porque quando a gente entrega de um por um, ai, irmão, acabou de sair daqui, que o Senhor, acabou. É sua responsabilidade. Amém? Então nós vamos orar agora, e cada um vai fechar os seus olhos, vai pôr a mão no seu coração, porque Deus vai operar um milagre na sua vida. Porque Ele é o Deus dos mistérios. Ele é o Deus soberano. Bem, irmão? Amém. Os demais irmãos que não vieram aqui na frente, estenda tuas mãos aqui para os irmãos. E tem 2 pessoas também que vêm buscando a resposta de Deus. Olha, irmão, mas faz tempo que você está pedindo ao Senhor. Mas faz tempo. Hoje o Senhor está te dando a resposta, viu? Toma posse aí do seu milagre. Muitos irmãos aqui levantou também a mão, crendo na sua resposta, no seu milagre. Senhor nosso Deus e nosso Pai Celestial, Deus Criador dos céus e da terra e do mar, Deus que vive e reina para todos sempre, louvado e engrandecido é teu santo nome. Olha aqui, Senhor, os teus filhos, as tuas filhas que estão aqui na frente. Ó Pai, eu creio, Pai, na vitória deles. A revelação que o Senhor falou com cada um deles, só é queimando a teia de aranha, o embaraço, só vai queimando o laço do diabo, só vai queimando tudo agora, vai jogando por terra agora. Obrigado pelo livramento, Senhor, de morte. Obrigado, Senhor, porque o Senhor está trabalhando na vida dessas pessoas. Tu és o Deus dos milagres. Toda a revelação que foi entregue aqui, em nome de Jesus Cristo, pela minha fé, já se cumpriu na vida de cada um aqui. Em nome de Jesus, todo laço do diabo agora sai da sua vida, da sua família. Em nome de Jesus, falei, nós tomamos posse da nossa vitória. Em nome de Jesus, estenda as tuas mãos para a sua casa. Eu quero dizer aos irmãos, irmãos, é bonito demais, não vou falar, não vou chorar. A hora que o Zaqueu, nós estávamos cantando, o Zaqueu, eu não conheço a casa de ninguém aqui, só da missionária Alzira, da pastora Cláudia, né? Ah, não, da irmã Andréia também, eu já fui. Mas assim, eu frequento,
uma vida, da cara também, né? Fazia poucas casas aqui, mas eu vi muitas casas, casa de todos aqui. O anjo entrando, o anjo entrando e fazendo uma libertação completa, e Deus falando comigo, eu sou o Deus que toco na terra e ela derrete, eu estou tocando em cada casa. Eu estou libertando cada família, sua família vai vir, viu? Deus vai trazer. Sou um mostra casamento, que estava amarrado, Deus está desamarrando. Deus amarrou o casamento aqui. É, nesta noite ele desamarrou, viu? Se você crer, toma posse!